produtor de fava aqui, Alexandre. Um dos maiores produtores aqui da região, do Nordeste. E aí, galerinha? E do Brasil, né? É. Deixa aquele like. Eita, vou mostrar a roça dele aqui como é que tá. Botaram veneno pra vocês verem. Não. Aí, é natural, sem veneno, hein? Essa fava aqui é boa. É isso aí, vamos chegando, vamos mostrar aqui um dos plantios de fava dos maiores da região. É. Começou. A favinha aqui não é muito pequena não, mas também. É, galera, só fava. Olha aqui no roçado de Alexandre. Isso aqui é tudo dele. Mostra aqui pra galera. Tá madurecendo. Volta aí, galera. Olha aí. Ó, como tá carregada essa fava ainda. Não fica atrás não, hein? Só fartura, hein? É. Olha só. Fava verde, boa não, hein, mel. Mas aqui, olha aqui, ó, tá nos mata abaixo. Tá começando agora. Tá vendo? Olha, é. Eita, olha, pega aqui, o vídeo olha aqui pra povo ver com esse plantio de fava. Olha aqui o que é fava aqui, ó. Tá começando agora, galera. Olha. Fava, a gente só vê mesmo depois que cai a folha. Olha só aí, ó. Graças a Deus já tem muita fava. Isso é aguar, né? Fava lavandeira, natural aqui. Tô lembrando que essa fava aqui não tem veneno. Olha aqui, ó. Nada subindo aqui, tudo aqui, ó. É fava. Eita, coisa linda. Nossa. 3 quadros de roçagem aqui. Subindo. Vai rodar de todinha, a galera que vai chegar cansada. Vai fora. E aí, galera, quanto é que tá custando aí uma saca de fava na região de vocês? Aqui na nossa região tá custando cerca de 800 reais. 800. Olha aqui, filma aqui pra galera ver passar. A farra no topo, se o povo pega no topo, a farra tá melhor. Tá vendo como é que é? O topo é assim, ó. Olha, tá vendo como é que é? Aqui é assim, ó. E aí, galera? É um luxo, ó. Aqui desse jeito, ó. Lembrando aqui que é uma terra muito boa pra farra. Ih, deu bastante bom. Ah, Jurema, subiu. Vai embora. O roçado vai pra lá, pra encostar na outra mata e sobe. Vou mostrar na Jurema ali, aí pessoal que gosta de, o rancho de plantar na Jurema. O rancho é lá na frente. É, o barraco lá na frente, olha lá. O rancho. Tá longe. É, tá pequeno, mas trabalho muito. É um dos maiores da região aqui, o plantio de fava. Gosto de olha matar a cobra e matar o pau, olha. Só assim. Vai deixando o like, né? É, deixando o like aqui, ó. Pra mais vídeo aqui, nós fazer aqui a colheita dessa fava. Mais pra frente, aqui é assim, não, não é só daqui pra frente, é só luxo. Em breve a gente tá fazendo o vídeo da colheita. Madura. Né? Ó. Eita, é só luxo. É, aqui vai. Uma favinha dessa, uma carninha de porco. Uma carninha de porco. É, com certeza, um capotezinho, né? Um que é o conhecido pelo Guiné. Vamos filmar ali, ó, pro pessoal ver. Bora, vamos filmar, rapaz. Ver essa Jurema. Daqui pra frente aqui. Tá fechando tudo, ó, só fava. Mostra só esse pé de. De Jurema aqui, como é que tá lindo. Esse roçado todo aqui, olha, é só assim, ó. Ó, arrepiou. Eita. Tá vendo? Tudo é fava. Já foi caindo. Já tá amadurecendo, já chegando o período dela. Tá vendo aí? Em breve tem vídeo a gente põendo fava aqui, né, cara? Fazendo a colheita. Mais ou menos aqui. A farra é muito limpa, galera. Esse ano com a vista do tempo, pelo esse roçado, eu queria uns 40 sacos, mas vai sair uns 30. Mais ou menos isso, né? Devido às poucas chuvas, né? É, devido aos tempos, né? É. Mas mesmo assim... Esse ano foi fraco para a chuva, mas mesmo assim tá, bom, né? Tá bonito. Mas é só agradecer a Deus, né? Por essas maravilhas. Eu e aqueles seus amigos que estão do meu lado. Dando apoio aí, né? Fava aí na região. Fava não. Vou desbulhar uma para mostrar como ela é. É, vamos desbulhar. Vamos aí. Tem que mostrar a galera para ver como é que tá limpo. É, ó. Ver como é limpo, ó. Aí galera, fava sem usar veneno. É, sem veneno. E limpinha desse jeito. Naturalzinha, boa. Toda natural. Fava lavandeira. Olha só. Eita, coisa linda. Mostrar mais aqui. É, pode andar, menino. Eu vou, já tô velhinho, cansado. Vou ficar mais atrás. Dá um toque aí, né? É. Vocês estão mais jovens.
Eita. Andando aí, mostrando aí a galera aí. Que trancou eu tudo, trancou tudo. Olha a fava bonita. Uma grande plantação de fava, né? É um dos maiores aqui da região. O proprietário tá aqui, ó. Alexandre. É isso aí, galera. Proprietário aí, show de bola. Tô muito contente, hein? Tá bom mesmo. Esse ano aí a galera vai ganhar um bocado de dinheiro aí pra colher fava, falta fava. Eita, o rocadão. A jurema pra lá tá bonita. Aí galera, ó. Olha aí galera. Como tá lindo. Vamos ver se aqui deu bom também, né? Que terra abençoada pra colocar fava. Olha aí, galera. Olha aí, galera. Toda limpinha, limpa. Muito boa. Isso é uma benção de Deus. É um ouro, hein? É um ouro. É um maravilha. Ouro. Lavandeira, natural. Farra lavandeira. Tem negócio de favada. Isso aí, galera. Vamos encerrar o vídeo por aqui. Não esqueça de deixar o like, compartilhar aí o vídeo para quem gosta desse tipo de conteúdo, né? Mais ali na frente a gente vai fazer outro vídeo. O próximo vídeo aí vai ser... tirando uma abóbora. Colheita de abóbora. Mais conhecido. Isso aí, deixa o like. Até o próximo. Até o próximo vídeo.